Finalmente chegamos aqui com as listas de, dos decks de Commander de Ixalan, The Lost Caverns of Ixalan, ou As Cavernas Perdidas de Ixalan. Tá chegando, tá chegando aí é, o lançamento dessa coleção, tá chegando o pré-release. Esse final de semana provavelmente estarei aí produzindo o vídeo né de guia completo para pré-release tentarei lançar o mais rápido possível mas antes disso vamos falar sobre Commander temos quatro decks os quatro listas foram lançadas eu vou falar eu vou fazer um vídeo de análise para cada lista então hoje a gente vai começar com aoi aoi Matt né hoje a lista é dos piratas Amanhã vampiros, depois tritões e por último dos, dos dinossauros. É falar dragões dos dinossauros. Então é. Hoje é quinta, quinta, sexta, sábado domingo. Eu vou postar uma lista a cada dia. Então já se inscreve no canal, se não é inscrito ou inscrita, né? E ativa o sininho pra não perder. Eu tô aqui no site da Liga Magic, tá? Liga Magic, voltamos com a parceria com eles. Então, se vocês forem fazer compras pelo site aqui da Liga Magic, né? Ou pelo aplicativo, utilizem o cupom, né? O código planinauta. Planinalta é o código aqui do canal para todas as empresas parceiras aqui para vocês ganharem descontos ou no caso da, da Liga Médica dobrar aí os cupons para o sorteio beleza já estamos entrando em novembro agora então já tem sorteio novo na Liga lembrando também que vocês podem usar lá no site da Epic EpicGame.com.br ou EpicGameSantos.com.br são as lojas parceiras aqui do canal tem links aí tudo na descrição, tá? Se vocês utilizarem o, o código PLANINAUTA na hora de comprar, vocês ganham 5% de desconto nas cartas avulsas. Ah, Thiago, curti os decks de Commander, mas não quero gastar. Acabei de comprar Doctor Who, ou então acabei de comprar é, os decks de Geodrain, de e não quero comprar esses decks aí, ou então tô com bastante deck. Mas. Tem uma cartinha ou outra aí que saiu, uma carta nova. Tem um deck de tritões, tem um deck de dinossauro. Um alô pro meu querido camarada Fireblast. Vamos fazer um vídeo falando sobre os dinossauros de Ixalan em breve também. E aí é aquilo, né? Ah, quero comprar carta vulsa, não quero comprar o... O deck fechado, cara, vai lá no site da Epic, compra suas cartinhas de Magic avulsa e coloque o código Planinalta para 5% de desconto, beleza? Bem, dito isso, né, demos aí nossas, né, coisas iniciais, vamos falar sobre os decks, tá? Os decks, pelo que eu, eu não vi ainda. Ontem, ontem eu estava trabalhando, então trabalhei o dia todo e não consegui acompanhar muito. O um Firezinho, né? O Fire Blast me mandou o link da, da Wizards com a lista. Só que a Wizards maravilhosa, né? Do jeito que ela é, não tinha a imagem das cartas novas. Por quê? Porque ela, detentora, dona das cartas, dona das imagens, não tem ainda a capacidade de atualizar as listas. Assim que elas saem nos canais do YouTube, ela não consegue atualizar. Instantaneamente no site. É, é ridículo isso, é ridículo isso, sabe? É, é, é de uma incompetência assim, cara, surreal. Então a gente tá aqui. Uh, on, on, então assim, ontem eu consegui ver as listas, eu, eu só vi os reprints, não vi as cartas novas. Tirando os comandantes, né? Eu não vi as cartas novas, só os reprints. Então eu vou ver aqui junto com vocês nessa análise é, os reprints de todos os quatro decks, eu achei. Incríveis, vamos falar aí do, dos pontos principais é, com relação aos reprints. Mas eu quero ver em primeira mão também aquelas cartas novas. Que, pelo que eu vi, ainda não, não saíram é, valores, né? Então as lojas ainda não botaram os valores nas cartas novas. O que, é, por um lado, ajuda, porque eu já sei, eu sei que só olhando pelo preço, quais são as cartas novas, por outro lado, também prejudica um pouco, porque a gente não sabe qual é o valor. É, inicial, valor base do deck, carta a carta. Isso é algo importante na hora da gente fazer uma, uma análise de se vale a pena ou não comprar. Ultimamente, os decks que têm saído de Commander têm saído muito caros. Muito caros, tá? Porém, a gente tem sim algumas listas que estão saindo com valor base de carta né, avulsa muito alta. Então, por exemplo, pô um deck de commander está saindo a 600 reais, que para mim é um valor caro para deck de commander pré-montado. Só que aí o deck, a lista dele tá custando, né está valendo mil reais. Então, pô querendo ou não, você está comprando é, algo por um preço que esse algo vale mais do que aquele preço está comprando, então, né? Vale a pena comprar? Bem, pensando só nessa questão monetária, sim. É Diferente, por exemplo, de alguns decks como os decks de Commander Masters que saíram a quase mil reais e a lista, ah, pô, vou pagar mil reais num deck que vale mil e cem, putz. Aí já não não vale muito a pena. Então nesse quesito aqui a gente só tem o um valor é, dos reprints, tá? Não temos o valor das cartas novas. Pelo que eu vi na liga, tá? As lojas estão vendendo os decks de 400 reais pra menos. A média das lojas é entre 350 e 400 reais. O que, na minha opinião, é um valor justo para decks de commander fechados, tá? Precom de coleções. O que que quer dizer com isso? Das coleções básicas, né? As coleções que saem é, aí, uh, junto com as coleções do T2. Então, seria é, Ixalan, que vai sair agora, Eldraine, que saiu um tempinho atrás, né? Enfim, e as outras coleções do ano aí que saíram é, de forma é, a sair no formato padrão. Para mim, 350, 400 R$400, 450 no máximo, é um valor bem justo e honesto para esse tipo de deck. Ainda mais falando sobre esses novos decks aqui, que eles estão vindo, como eu falei, com uma lista de reprint muito boa. Agora, é, eu não sei se esse preço pode aumentar. Se tem loja vendendo nesse preço, 300 e pouco, 400 reais, é porque na distribuidora o valor deve estar sendo um valor é, acessível, né? Acessível o que eu digo é, pô, as lojas não vão comprar por 350 reais um deck e vender por 350, né? Não faz nenhum sentido. Então eu imagino que se uma loja está vendendo por 350, ela deve ter comprado por no mínimo uns 250 ou menos, talvez, não sei. Então tá valendo a pena, tá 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 um deck tá acessível, tá acessível esses decks na minha opinião. É óbvio que hoje em dia, cara, 350, 400 reais é, é um dinheiro, é uma grana. Então, ah, Thiago, eu não tenho dinheiro para dar nisso tudo. É beleza, dá para montar decks baseados nessa lista, tentar pegar as cartas mais baratas, deixar as cartas mais caras de lado, é, montar a base do deck por um valor mais baixo, talvez você vá gastar 100, 200 reais no máximo, e aí depois ir montando e melhorando ele aos poucos, beleza? Então, isso é uma questão. Da visão monetária da coisa, vamos começar aqui falando sobre os possíveis comandantes, né? A gente tem a Admiral Brass, né? A, a capitã aí, né? É... Já veio na primeira Ixalã. Ela veio na coleção normal e agora tá vindo como uma segunda versão dela. É custo 5, 3, 3. Quando é entra em campo de batalha, você mila 4 cartas, né? Você tomba, coloca do topo do grimório no seu cemitério. E no começo do combate, no seu turno, você pode devolver um pirata do seu cemitério para o campo de batalha com um marcador de finalidade. Ou seja, se ele morresse, ele é exilado. É, e o poder e resistência base é 4-4. E ganha ímpeto até o final do turno. Olha essa habilidade de tombar é só quando ela entra em campo de batalha então é bem ok se fosse quando entra ou quando ataca é para mim seria um pouco esquisito porque uh, apesar de estar tá bem encaixado nas cores né o azul e o preto joga bastante com isso o vermelho joga com muita recursão de cemitério também mas querendo ou não é um deck de criaturas é um deck que você né quer juntar um monte de piratas e bater e fazer várias coisas é... E aí, uh, teria essa questão de ficar se tombando, teria que ter muita é, é, recursão de cemitério, muita coisa para voltar. Uh, eu, eu, particularmente, não sei se eu, se eu, se eu gostaria que ela tivesse a habilidade quando atacasse também. Mas, uh, por outro lado, eu também ainda não vi a lista completa, então pode ser que tenha muita coisa de voltar. Né, bicho, criatura do cemitério pro campo e aí talvez ela ter essa habilidade quando ataca também seria muito boa. De resto, eu acho que essa segunda parte do texto aí, cara, é incrível, porque dá essa recursão de cemitério, né, você pode voltar um pirata no começo do combate, ele ganha ímpeto, ele vira um 4-4 e aí, botando piratas, a gente sabe que tem vários piratas que tem a habilidade de quando entra em campo de batalha, fazem alguma coisa, né, fazem alguma habilidade, então as possibilidades são infinitas. Eu gostei muito da proposta dessa carta como comandante, tá? O segundo comandante seria o Don Andres De Renegade, né? Custo 4, 4, 3 Cada criatura que você controla é... Mas não possui, né? Você controla, mas não possui Quer dizer isso Criatura de seus oponentes Que você rouba de alguma forma, né? Ganha mais 2, mais 2 Ameaçar e toque mortífero E uh, é um pirata em adição aos outros tipos Isso aqui é forte, tá? Isso aqui é muito forte Você dá mais 2, mais 2 Ameaçar, toque mortífero para as criaturas, é muito forte. Mas, vamos ver se a gente tem muitas formas de roubar criaturas dos oponentes, né? Toda vez que você conjurar uma mágica não criatura que você... Toda vez que você conjurar uma, uma mágica de não criatura que você não possui cria dois tesouros virados. Ok, vamos ver o que, que tem nesse deck para conjurar mágicas de não criaturas. Nessas cores, principalmente o preto e o vermelho tem o azul tem bastante coisa que rouba e o preto e vermelho tem bastante coisa que faz a gente conjurar a mágica dos oponentes. Mas aí, talvez a gente saia um pouco desse tema de piratas. Eu já tô pensando, na verdade, não na lista, tá, gente? Tô pensando mais pra frente, assim, numa melhoria, né? Num, num, numa evolução desse deck. Vamos, vamos ver essa lista, vamos ver como é que tá a sinergia, tá? A gente vai ter aí, ó. Domador de Tempestade. É muito bom para proteger o seu deck. É um bom reprint, gosto dele nesse deck. Marinheiro Espectral. Esse que joga até Pioneer no deck de Espíritos. Maneiríssimo. Compra Carta. Bom... Biltri, carta nova? Não. É, ah, carta da co própria coleção, né? Custo 2, 2, 2. Eu vou falar só das habilidades das cartas principais e das cartas novas, tá? Custo 2, 2, 2 na etapa final. É, se você desceu. Hum, que tradução ruim, hein? Desceu. É a tradução de descende, né? Se você desceu, desceu. Pô, que tradução horrível. É, é porque é uma palavra-chave, né? De mecânica, então. Uma palavra meio que banal desceu. Cria uma ficha de tesouro. Então, basicamente, se você colocou uma permanente no seu cemitério de qualquer lugar, você cria uma ficha de tesouro. É, capitão da Frota Abissal, ok. Destemida da Frota Macabra, legal. Quando entra em campo de batalha, exila mais tentando o feitiço do cemitério de oponente. Então, triga lá com o Dom Andres, né? Você pode conjurar aquele card e gastar mana como se fosse qualquer tipo. Se fosse colocar no cemitério, em vez disso, exilha. Boa. Francisco, olha aí, ó. Olha, olha o Chico, né? Como é que é a, a música lá? Se, se tu me... Chico, se tu me quiseres. <laughs> Francisco, merodeador... Carai, mas que pala... Pô, que língua... Em que língua está isso? Merodeador de Mal Agüero. Caraca, velho. Que língua é isso? Ah, tá. É, é, é espanhol, beleza. Custo 2, 01. Voela, né? Voa. Ele não pode bloquear, né? E sempre que uma mais piratas... É, que você controla a causa não do jogador, ele explora. E ele é um camarada. Pô, legal. É o Chico camarada. Beleza. Ok, ok. Uh, sempre que um, um ou mais piratas. Uh, ele vai crescendo, né? Ele explora, então ele pode ir crescendo. Bom. karis é vizinha né? É. Base Kona aí, né? De Kala com seu Ragavanzinho, os dois piratinhas. Uh, Doc Hand. Uh, quando se torna alvo de uma mágica que sacrifica, não pode ser bloqueada exceto por espíritos. Outra criatura que você controla não pode ser bloqueada esse turno, exceto por espíritos, ok. Navegadora, essa daqui ganha turno extra, né? Coloca no fundo o Grimório e joga um turno extra, legal. Sabotadora, né? Paga 3, não pode ser bloqueada. Toda vez que a causa dano compra um card, depois descarta, ok. É, Saqueador é do veleiro veleiro é, custa 2, 2, 1 quando ataca a criatura alvo vira um zero. Sem habilidade de, né, do oponente. Uh, esse acho que é novo, né? Novo. É, bombadeiro de andana, Andanadas. Custo 3, 2, 2. Ameaçar. É... Cara, isso aqui tá em espanhol. Eu não sei o que é prisa. Não sei o que é prisa. Ele tem ameaçar e prisa. E aí você pode sacrificar outra criatura ou artefato. Ele causa é... uma quantidade de dano igual a 2, mais o valor de mana da permanente sacrificada a qualquer alvo. Caraca, isso é bom? Isso é bem bom, na real, né? Isso é bem bom a qualquer alvo. Dois, mais? X de dano, pode ser 3, 4, 5 de dano a qualquer alvo. E em qualquer momento pode... Ativa... Ah, não. Ativa somente se uma criatura atacou esse turno e uma vez a cada turno. Pô, beleza. Entendi. O Alardear é o... É quando é você só triga quando você ataca, beleza. Capitã Lannery, né? 2, 2 ímpeto. Tem... Cria... Cria, token... Cria token de tesouro quando ataca. Boa. é Corsário Capitão. A carta de, de Jumpstart, se não me engano. Custo 3, 2, 2... Quando entra em campo de batalha, cria um tesouro. Outros piratas ganham mais um, mais um. Então é, é um lorde de piratas, bom. Ramires de Pietro, né? Jesus amado, três dias para carregar a foto. Fantasma de Ramires. Custo 3, 2, 3. Inclusive, eu dei o preview exclusivo dessa carta aqui no Brasil, tá? Só para lembrar. Se quem quiser ver, tem aí. Tem, tem aí, joga aí é Ramires de, de Pietro aí no, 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 no nosso canal que vocês encontram. É, não pode ser bloqueado por criatura com resistência igual ou superior a 3. E toda vez que ele causa um jogo, combate ao jogador, escolhe um cemitério, um card que tenha sido descartado ou colocado do Grimório lá e coloque é, aquele card na mão do seu dono. É, basicamente pra gente brincar de loot, né? E depois voltar a carta. Malcolm! Calma calma, deixa eu baixar um pouquinho aqui, aqui ó. Malcolm. Uh, custo 3, 2, 2, voar. Eu falei que não ia falar dos, de todos, né? Mas como eu não, eu não conheço todas as cartas pra falar o efeito rapidamente, eu tô tendo que ler. É isso. Algumas eu conheço, outras não. Então, essas que eu não conheço, tô, eu tô lendo. Uh, toda vez que um ou mais piratas que você controla causa dano de combate, uh, causam dano aos seus oponentes, você cria uma ficha de tesouro pra cada oponente sofrer o um dano. Bom também, também tem parceiro, né? Negociadora da frota, carta nova, custo 3, 2, 2, voar, né? Sempre que ela uh, ataca, cada jogador mostra a primeira carta do, do Grimório, né? Revela a primeira carta do Grimório. Pra cada carta que não seja terreno mostrado dessa maneira, você cria um mapa, uma ficha de mapa. E aí cada jogador uh, compra uma carta. Hum, ok, né? Dá um draw pra todo mundo, enfim. Almirante Brack de Bronze, né? É. O... A carta que muita gente usou de comandante até hoje para deck de piratas, né? Dá mais ou mais um. No começo do sua endstep, você ganha controle da permanente alvo é, controlada, que não seja se terreno, controlada pelo jogador que recebeu dano de três ou mais piratas esse turno. Muito boa. Muito boa. Talvez até uma carta, tipo, vale é, é, pensar, inclusive, ela como comandante ainda assim, ainda hoje, tá? Almirante da Frota 3/3 quando entra é campo de batalha vira Monarca e não pode ser bloqueado por criaturas que o Monarca controla legal que aí você pode roubar de volta né o Amotinado custo 4/3 3 quando entra é campo de batalha exila até uma criatura que não seja Salamandra e o controlador cria uma Salamandra 4/3 legal tem um Encore né que pode voltar aí do cemitério pro campo de batalha acho que é atacando para cada uma, uma ficha para cada é, é... É, oponente O Bermuda, né? Custo, 3, custo 4, 3, 3 ameaçado Toda vez com um o mais preto que você controlar Causar em dano seus oponentes Exila a carta do topo do grimório de cada um daqueles oponentes Você pode jogar aqueles cards Esse turno e gastar mana como fosse qualquer cor O é, Donandros, a gente já falou, né? Uma boa alternativa A gente tá vendo que tem muita carta que tem essa sinergia com ele né, Da gente conseguir conjurar carta dos oponentes Ou roubar a criatura dos oponentes Uh, esse é novo também, o Bucaneiro Lapidário! Custa 4, 1/3. Eu falei igual um, um, um italiano, não sei porquê, nada a ver. Foi mal aí, galera, né? Espanhola, da, da língua espanhola, deu ali agora. os Latinos, amigos latinos. Sempre que ele ou outro pirata é, entrar no campo de batalha sobre seu controle, você cria uma ficha de tesouro virada. E aí os tesouros que você controla são equipamentos, além dos seus outros tipos, e tem. A criatura equipada ganha mais 2 mais 0 e as habilidades para equipar um Pirata é 1 um, e equipar não pirata é 3. Caraca, os tesouros você controla vira equipamento que dá mais 2 mais 0 Maneiro, maneiro. Ramires de Pietro, custo 4, 4, 3. Quando é de campo de batalha, você perde 2 de vida e, e cria dois tesouros. E quando é uh, um ou mais piratas, você controla o causador causa de combate jogador, exila a carta do topo daquele jogador. Você pode conjurar cartas enquanto permanecer exiladas. Muito boa também. Salteadora de navio mercante, custa 424, da vez que ela ou outro pirata do campo de batalha é sob seu controle Você vira uma criatura-alvo legal para tirar da frente bloqueadores. Aquela criatura não será desvirada durante a etapa de desvirar de seu controlador enquanto você controla... Caraca, isso é muito errado. Isso é muito errado, isso é muito roubado. Carta boa. Saqueador impiedoso, cara, uma carta incomum de 35 reais, né? Graças a ah, as coisas loucas do Magic. Toda vez que outra criatura que você controla morrer, você cria um tesouro. É isso, basicamente. Uh, já, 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 já viu as maldades que dá para fazer com essa carta, né? É... Skeleton Crew, né? Tripulação de. Tripulação dura de roer, Beleza. Custo 4, 3, 3 Cada outra criatura que controla, que seja um esqueleto ou pirata, ganha mais um, mais um. Cara com um Lorde de esqueletos. É, e sempre que um ou mais cartas de criatura é, deixam o seu cemitério, você cria uma ficha de pirata esqueleto 2/2, muito bom. Paga 6, devolve a tripulação do cemitério ao campo de batalha virada. Cara, ótima carta, ótima carta, ótima carta. Tomadora de refém, A né, famosa Hostage Taker, né? Ela é essa aqui, joguei bastante com ela, então ela basicamente vai entrar em campo de batalha e você vai exilar uma criatura ou artefato do, né, de um oponente. É, na verdade você pode usar outra criatura ou artefato, normalmente você vai exilar dos oponentes. E aí você Pode pagar o custo, a mana dela, como com qualquer cor, né? para conjurar aquela mágica. Bem, bem legal, né? Mais uma, mais uma forma de roubar a carta do oponente. Tripulação Cativante, outra forma, né? Paga 4, você ganha o controle de uma criatura alva até o final do turno. Desvia, ela ganha ímpeto. Ative somente como feitiço, né? É bom também. a Arrasador de Portos, 37 reais essa carta. Custa 5, 4, 4 Quando causando de combate do jogador, desvira todas as criaturas que você controla. E depois dessa fase é, de combate, tem uma fase de combate adicional. Ele não pode atacar um jogador que ele já atacou tá esse turno. Pô, legal, legal. Caraca, uh... Caraca, legal. Então você pode em tese bater nos três oponentes no mesmo turno, legal. Devastador da frota macabra custa 4-4-4. Ameaça e toque mortífero. Quando ele entra em campo de batalha, cada jogador perde um terço dos pontos de vida. Cada jogador, inclusive a gente, tá? Recrutadora coerciva, coercitiva, custa 5-4-3 quando entra em campo de batalha ou outro pirata, tá? Você ganha o controle da criatura alva até o final do turno, desvira aquela criatura, ela vira um pirata e ganha ímpeto, né? É isso. É isso. É, Zara, né? Custo 5 a 3 voar, quando ela atacar, né, olha a mão do jogador defensor e você pode colocar um card criatura dela no campo de batalha sob seu controle virada atacando o jogador defensor ou um que ele controla, devolva a criatura para a mão do seu dono. Cara, isso aqui é muito bom, muito bom. Tipo, cara, assim, eu não tem uma carta aqui que até agora que eu falei assim, nossa, que carta ruim. Não sei se vocês discordam de mim. São 34 criaturas, ainda não vi a última aqui, mas Cara, é isso, sabe? Independente das cartas baratinhas ou as mais caras, todas as cartas aqui tá com uma boa curva de mana. Ó, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 cartas de custo 2 ou menos, né? E aí, somar aqui, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 de custo 3 ou menos. Então, tipo assim, tá uma curva muito, muito, muito boa, saca? É... E a última aqui são os Vândalos de Ungreth, custo 7. 4-4, se uma fonte que você controla fosse causada numa permanente ao jogador, causa o dobro, né? É, é ok também, né? É, é, o, é um deck que, assim, uh, ba na base de criaturas, é, o que me, que, que me parece, né? Ele não só propõe ser um deck agressivo, de querer bater todo turno, mas é um deck agressivo com ferramentas de controle muito forte, né? Roubar a criatura, conjurar a carta da, da, do, do, do topo do oponente, olhar a mão do oponente, roubar, roubar uma, uma criatura da mão do oponente, cara. É, é, não deixar bloquear os bichos. Então, assim, é, a forma, a amplitude. De jogadas desse deck, sendo um deck agressivo, sendo um deck de base de criaturas, é muito grande, é muito forte. Eu gostei muito. Vamos para as outras mágicas. Temos 11 mágicas aqui, ó, pilhagem fiel, é, é aquela coisa do, né, que é você descartar, querer co colocar coisa no cemitério, depois jogar coisa do cemitério, então vem aí bem próximo do, da ideia da comandante. Alimentar o um enxame, destrói encantamento ou criatura, você perde vida igual ao custo. Amuleto ráquidos, exila o cemitério, destrói o um artefato ou causa um de dano a cada criatura é, uh, não, cada criatura causa 1 um de dano a seu controlador, bom isso aqui também, né? Comando Prismari, causa 2 de dano a qualquer alvo. Você escolhe dois, né? Causa dois de dano a qualquer alvo. O jogador alvo compra dois cartas e descarta duas cartas. É, o jogador alvo cria um tesouro ou destrói o artefato alvo. Distorção caótica, muito boa, né? Exila uma permanente. O, o, é, na verdade, o, o dono da permanente baralha é lá no Grimório e depois é, a, revela do topo. Se for uma carta de permanente, bota o campo de batalha. Sorte inesperada, Windfall, custo 3, cada jogador descarta a mão e depois compra carta igual ao maior número, né, é, de cartas descartadas dessa forma, ótimo quando a gente tiver com, com pouca carta na mão e alguma para a gente estiver comprando muito, né, ó, 11,99 essa carta, esquema letal, outra carta de 11,99, é, custo 4, tem convocar, né, você pode virar suas criaturas... Adicionar mana é, pra essa mágica Destrua a criatura ou Planeswalker Alvo cada criatura que convocou A coberta, né? Você compra uma carta E depois descarta E se você descartou uma carta de, de, que não seja de terreno Você coloca o marcador mais um, mais um. Bem bom isso aqui também, hein? instantânea, né? Bem bom. Melodia Distante, não gosto dessa carta. É a primeira carta aí que eu... Que eu é, honestamente acho uma carta completamente é, é, trocável, substituível até agora. É, não é uma carta que é, não faz sentido ter no deck, tá? Deixando bem claro. É, faz todo sentido ter no deck essa carta, mas para quem já me acompanha o tempo, vê minhas análises, sabe que Melodia Distante é uma carta que para mim é uma carta muito é, fraca pra Commander é, e por quê, né porque é uma carta extremamente condicional ela ela cara se você pagar quatro tiver quatro piratas na mesa pô maravilha pagou quatro comprou quatro cartas nossa que carta forte né mas lembrando que você precisa ter seus bichos na mesa então quanto menos bichos você tiver na, me na mesa pior essa carta e, e e assim eu prefiro ter outras cartas que, me, que sejam boas em qualquer momento do jogo. É isso. Então, tá aí uma carta que dá pra gente trocar. Evacuação, custo 5, devolve todas as criaturas pra mão de do seu dono. Ótima. Dinheiro Sangrento, custo 7, destrua todas as criaturas. Para cada criatura não ficha destruída dessa forma, você cria uma ficha né, de tesouro virada. E, por último, Ato Blasfemo, né? 13 de dano em cada criatura, globalzinha. Bem bom o kit. É, obviamente tem, pô, nessas cores preto, azul e branco, a, azul e vermelho, tem muitas cartas boas que poderiam entrar nesse kit aí de mágicas. São poucas mágicas, inclusive, apenas, o, apenas 11. É, ah, dá para botar uns counters, dá para botar mais remoção, mas enfim. Uh, são boas cartas, a base é muito boa, tá? Depois a gente tem aí. Os artefatos, né? Anel Solar, básico, Bijuteria do Viajante, um deck de três cores também, ok. Sinetinho Arcano, Sinete de Mir, Izete e Ráquidos, tá? Icone da Ancestralidade, uma carta que eu não gosto muito, acho que não tem necessidade de ter essa carta nesse deck. É outra carta que eu acho. Sei lá. Uh, eu, eu diria overrated, mas ela nem é overrated, porque eu acho que a galera nem, nem, nem avalia ela assim tão bem, mas enfim. É, ancla de Mano, beleza, carta nova. Ancla de Mano. Custo 3, a criatura equipada ganha mais 2, mais 2 e tem a habilidade de ameaçar. Sempre que a criatura equipada é, causa dano de combate ao jogador, você compra duas cartas. Caraca, bom. Uh, depois descarta duas cartas, a menos que descarte uma carta de pirata. Ele é, equipa 2 e custa 2 a menos para ativar a habilidade se tiver ao menos. Uh, uma ou menos cartas na mão Tá? Pô, legal Se você tiver, é, é então Uma ou menos cartas na mão Você pode pagar zero para equipar é, Ok, é, é bom porque ele tem o um ameaçar Também, né, então dá uma Dá uma dificultada ali Corneta do Arauto, diferente do ícone da ancestralidade É uma carta que eu gosto muito Reduz o custo, né, das suas criaturas E todo turno você vai olhar o topo Se for do tipo escolhido, você bota na mão Então é muito boa Esfera do Comandante, base cona. É duas cartinhas novas aqui. O cofre de La Capitana Sinistra custa 4, vira escruta 1. Um. Você mira lá. você olha a primeira, <laughs> difícil. Você olha a primeira carta do seu grimório e você pode colocar no cemitério. É o vigiar, no caso. E paga dois. E paga dois. Vira até o final do turno. Cada carta de criatura no seu cemitério ganha escapatória 4. Você pode pagar 4, exilar outras quatro cartas do seu cemitério. E aí você pode conjurar ela do cemitério. Você devolve ela do cemitério, é isso? É, pro campo de batalha. Cara, muito bom isso aqui, tá? Muito bom isso aqui. Muito bom isso aqui, tá? Gostei demais. Gostei demais. E, olha que legal. The Indomitable. La Indomita, né? Ou, sei lá, o Indomável, talvez. Uh, custo 466 atropelar sempre que uma criatura é que você controla causa dano de combate ao jogador você compra uma carta tem tripular 3 você pode uh, conjurar lá indômita do seu cemitério uh, se você controlar 3 ou mais piratas ou veículos virados é isso ah, deve ser isso, né? Então, é, você bateu com três piratas ali, mano. Paga quatro, devolve do cemitério. Pô, muito boa essa carta também. Hein? Bem legal, tripular três, bem legal. Seis, seis atropelar. Compra a carta quando causa dano. Bem boa também. E por último, pô, estandarte do vitorioso, cara, maneiríssimo. É isso. Daqui, é, eu acho que só o ícone da ancestralidade mesmo eu tiraria. Talvez eu tiraria até para colocar mais uma um counter, uma remoção, alguma coisa do tipo, né? E vamos pros encantamentos. Cara, aqui, cara, aqui a Wizard matou a pau. Sério, aqui a Wizard fez Toma-lhe, toma-lhe. Quatro encantamentos apenas, tá? Animosidade compartilhada. É... Custo 3, toda vez que uma criatura você controla, ela ataca, ela recebe mais um, mais zero. para cada outra criatura atacante, compartilha o tipo com ela. Custo 3, no início da fase principal, pré-combate. Você escolhe um ou mais. Cria uma ficha de tesouro, perde um de vida. Cria um, é, compra uma cada, perde dois de vida. Ou cria uma ficha de metamorfo incolou 3,2, perde três de vida. Contatos no mercado negro: R$197,00. Ah, Thiago, agora essa carta vai cair, né? Graças a Deus já. Não vai, não vai. É... Se eu fosse você e quisesse muito essa carta, eu não pagaria 200 reais nessa carta. Eu não pagaria nem 150 reais O que, que eu faria? Eu compraria o deck de piratas. Não faz sentido você pagar 150 reais em uma carta, podendo pagar 350 ou 400 num deck todo. Você pode comprar o deck, tirar a carta e vender as outras. Você pode comprar um deck, ter um deckzinho ali que cê, cê, cê vai ser legal de jogar. Tirar essa carta para botar no seu outro deck. Ah, não, porque eu tenho um deck muito bom que precisa dessa carta. Beleza, tira essa carta, bota outro deck, bota uma Arena Frixiana nesse deck aí óbvio que a Ariana Felix tá longe de fazer o que o que essa carta faz nesse deck porque a, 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 o token né do, do metamorfo é muito bom para esse deck também mas é a minha recomendação é se você quer muito contato no mercado né é, e, e acha que vai cair vamos supor não caiu para 150 reais por agora eu compro velho eu compraria o deck fechado agora, aproveitando que ele tá 400 ou menos em, em muitas lojas. E, velho, é isso, sabe? Traição do Rei Narfi. Essa carta aqui eu acho que talvez eu tiraria também, tá? Custo 3, cada jogador tritura 4 cards. Em seguida você pode exilar um card de criatura ou Preniswalker de cada cemitério. E aí no 2 e no 3, até o final do turno, você pode conjurar mágicas entre os cards exilados. Você pode gastar mana como se fosse qualquer cor. Cara, é uma carta boa? É uma carta ok, eu acho, tá? Tem sinergia com o deck? Tem sinergia com o deck. Mas entre uma Traição do Rei Narfi e botar mais uma mágica aqui e realmente deixar um deck mais consistente. Com relação a remoção, proteção, etc Ou até mesmo Card de vantagem, mais draw Embora eu acho que não precisa. tá? Eu acho que esse, esse deck tá com Bastante é, é, coisa de dar draw Porque a gente tem aqui a, O Bidente da Taça também, né? Custa 4, toda vez que uma criatura que você controla Causando combate a um jogador, você pode comprar uma carta, paga dois vidas que as criaturas oponentes controlam atacam esse turno se estiverem aptas. Gostei muito do Bidente, normalmente eles colocam aquela outra carta que também é custo 4, é encantamento e você paga 2 para reciclar. É... eu não gosto muito daquela carta, eu acho que aquela carta é, um, né, de power level bem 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 abaixo. Mas Bidente de Taça eu acho incrível e acho que cai muito bem nesse deck também, tá? E por último, terrenos. Temos 37 terrenos. E, cara, aqui já, de cara eu já vejo, já tem um espanto. É um deck que ele vai vir com seis ilhas, cinco montanhas e quatro pântanos. Ou seja, somando 15 terrenos básicos apenas. Isso não é o normal da Wizards. A Wizards não tem trazido. É. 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 Tão poucos terrenos básicos nos decks pré-montados de coleção, tá? De coleção T2, não tão, tá? Não temos decks tão. Não temos terrenos tão caros, é, assim como tivemos em Doctor Who. E Isso é óbvio, isso encareceria muito produto. A galera. É, cara, distribuidora iria A Wizard podia vender esse deck a 10 reais. Não, 10 dólares, né? Não, toma aqui, distribuidora. Tá 10 dólares esse deck. Aí a distribuidora vai olhar. Caramba, nossa, tem uma carta de 200, tem uma carta de 50, tem uma carta de, de, de 120. Nossa, legal. Acho que dá pra gente vender por 200 dólares, né? Pra loja. Aí a loja fala: Porra, 200 dólares, tá, tá caro. Então a gente vai ter que vender por 400 dólares, entendeu? É, é isso, é isso que eu quero dizer, é isso que eu quero dizer. É, enfim, eu acho que a Wizard desde que parou de colocar ali o, o MSVP, o MSRP, eu esqueci como é que fala, mas era o preço sugerido, né? Famoso... Famoso... É, é... guaranazinho que vem naquela garrafinha pequenininha. O preço sugerido, 99 centavos na tampa. E aí o cara da padaria te vende a 3,50, tá ligado? Enfim... É... Mas eu acho que... Independente da, das lojas, dos distribuidores... Quererem quererem e obviamente tem esse direito de botar os seus preços é, conforme a sua demanda, a sua logística a sua necessidade mas eu acho que tem, você vê uma loja que vende um deck a 350 e outra loja que vende o mesmo deck a 600 reais, eu acho que Aí você cruza um limite. Na minha opinião, não sei se na opinião de vocês. Não, Thiagão, livre mercado é isso, é nós, valeu, uh! Não sei se vocês discordam. Então, se tiverem uma opinião diferente, ou se tiverem a mesma opinião e quiserem acrescentar alguma coisa, deixa nos comentários. Mas é isso, a Wizard não pode simplesmente. É... A, gente tem, a gente tem que é, reclamar, porque tem muita coisa sendo feita errada a gente tem que é, parabenizar quando as coisas são bem feitas ou, ou são melhores do que as expectativas, e a gente tem que achar certo, ok, entender, talvez nem seja achar certo a palavra melhor, mas a gente tem que entender quando as coisas são feitas, porque, simplesmente, elas têm que ser feitas. E é, esse é um caso que eu tô falando, eu acho que aqui é eu entendo. Eu gosto, por exemplo, eu, eu, eu zoo muito, né, eu odeio as... Thriving Lands, eu odeio isso aqui para mim pode rasgar e jogar no lixo para mim são horríveis. Vai ter gente que pode discordar, você pode achar ok e tal, eu não gosto. É para mim é tudo, tudo nessas, nesses terrenos aqui são são ruins. É, e muitas outras coisas, muitos outros terrenos que talvez estejam no mesmo power level são melhores do que eles, tá? Eu não gosto, simplesmente eu não gosto. Tal tá trabalho de, de anotar e botar na land para lembrar, não gosto desses terrenos. Mas, é isso, eu não vou chegar e virar para você e falar, pô, a base de mana tá horrível. Por quê, Thiago? Porque eles colocaram é, esses terrenos que eu odeio. Não, mano, cara, a base de mana tá boa, tá boa, uma base de mana budget, saca? Várias cartas, é, é, uh, como é que fala, utilitárias, né, o Brejo de Nefalha, que, cara, honestamente, nem sei se nesse deck que ele é... Então, cara, farol, essa é maneira, farol desolado eu gosto, o brejo de nefalia eu particularmente não gosto, mas o farol desolado, o próprio sanatório, né, É, cartas para você comprar e descartar, né. Então, assim, cara, o pátio reservado tava caro por causa do Pioneer, né. Uh, então, assim, cartas de terrenos de 8 reais, pô, tá bom, terrenos de 6 reais, né, que eu falei agora tá Bem bom, é, não sei se 37 terrenos é. Cara, é. é, é sei lá, eu, talvez 30. Eu, eu gosto do número, né? Entre 37 e 38, pra mim é o número ideal. Mas tendo assim, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Uh, sete, eu conto corneta também. 8, sabe? Tendo oito formas da gente meio que rampar, oito formas, fora os tesouros que são. Produzidos por criaturas e outras mágicas, eu acho que daria até pra jogar com 36 ou 35 terrenos. Aí é questão de gosto, é questão de testar também, tá? Mas assim, cara, eu gostei muito. Eu tô, eu tô muito surpreso. Eu tô muito surpreso. Eu honestamente não esperava uma. Qualidade de deck tão alta assim, tá? Já vou dando aqui o um spoiler, eu vou analisar os, os outros decks nos próximos vídeos, mas eu olhando rápido, eu gostei dos quatro decks, seria uma coleção que eu, particularmente, teria é, se tivesse condições. Eu teria os 4 decks. Pelo que eu vi, tem o menor da liga. Você consegue pegar os 4 decks a 1.260, se eu não me engano, no menor da liga. 1260 é por 4 decks, cada um tá saindo a 315. Se a minha, se a minha conta não tá, não tá errada, né? Deixa nos comentários se eu fiz alguma besteira. É, 315 vezes 4. 1.260 está num preço muito bom para qualidade desses decks. Se vai se manter esse preço, não sei, talvez no dia que você estiver vendo esse vídeo já não esteja mais. Mas aí a culpa não é minha. No momento que eu abri para ver aqui estava esse preço e pô, 1.315 reais em cada um desses decks eu pegaria fácil, se tivesse condições. Imagino que grande parte de vocês estão me assistindo. Estão no mesmo ponto que eu, não tem condições de pegar os quatro decks, vai ter que escolher um ou outro, ou no máximo pegar umas cartas avulsas, mas eu sei que tem uma minoria sim que joga Magic e que tem uma condição muito boa e que, cara, consegue gastar tranquilamente por mês aí mil reais com o Magic todo mês e que não faz diferença no orçamento, e é por isso que o Magic continua sendo um produto muito bem vendido, porque quem não tem condições se esforça de todos os jeitos. Pra poder ter os produtos e quem tem condições gasta como se não tivesse amanhã, como se. Como se não fosse um problema pagar 200 reais numa carta que não vale 200 reais, sabe? Enfim, é isso. Eu espero que vocês tenham curtido essa análise, talvez seja, tenha, tenha até esticado um pouquinho mais do que eu gostaria, mas eu tô, cara, tô tanto tempo sem fazer live, eu inclusive queria fazer essa, live, essa análise na, na live, lá no Twitch, né? Mas acabei não fazendo por conta da correria, então eu quero lançar logo esses vídeos, então é, preferi gravar é, assim, sem ser em live mesmo, para poder lançar eles logo, logo para vocês. Se vocês curtiram... Deixa aquele likezão, me ajuda muito, muito, muito. Deixa nos comentários aí o que, que vocês acharam do deck de piratas. Se tem alguma cartinha que vocês viram que pode melhorar o deck também. Já começa aquelas dicas, né? Pra eu poder trazer mais para frente aí dicas de upgrades para eles. E não se esqueçam de se inscrever, porque tá vindo aí a análise dos outros três decks. E também o nosso guia completo pro pré-release que vai acontecer na semana que vem, beleza? Muito obrigado por ter assistido o vídeo daqui. Um grande beijo no coração de vocês. Ótimo feriado a todos e até a próxima. Valeu!